Agora a gente começa com o nosso plantão de polícia, direto da 21ª Seccional de Polícia aqui de Marabá, mostrando as ocorrências do final de semana. Pelo visto, não foi tão calmo assim. Homicídios foram registrados, como explica o delegado Vinícius. Infelizmente, houve dois homicídios nessa madrugada aqui em Marabá. Isso vem abalar o clima de tranquilidade que vinha sendo vivenciado aqui no município. Durante a madrugada, Wesley Feitosa, de 24 anos, foi surpreendido a bala na orla da Marabá Pioneiro. Ele estava ali à proximidade da Praça São Félix, de Valoá. Foi socorrido às pressas, mas infelizmente seu quadro evoluiu a óbito, já no hospital. Logo após, o irmão da vítima, o Kelvin Feitosa, de 20 anos, ao saber do assassinato de seu irmão, a que tudo indica, procurou os algozes a fim de adotar a justiça com as próprias mãos, infelizmente também foi assassinado, às proximidades já da orla do Cabelo Seco. Polícia Civil, por meio da Delegacia de Investigação de Homicídios, esteve nos locais, levantando informações. Do trabalho pericial foi realizado e nós trabalhamos com o objetivo de elucidar esses crimes e prender os autores desses dois homicídios. A gente permanece com mais informações, com imagens de Jean Brito, repórter Marcos Fabrício, com o nosso plantão policial.